quem tem pesquisa quem divulga o apresentador de de credibilidade, o mais elegante. É com você, meu querido. Um dia eu chego perto de você, oh. Tony. Boa tarde a você, boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Grande prazer estar participando aqui do Voz do Litoral. E a gente chega, né, Tony, para falar sobre a primeira pesquisa de intenção de votos para as eleições municipais lá em Pontal do Paraná, onde apontam o atual prefeito, o Rudão Jimenez, na liderança em todos os cenários, viu? Mas ainda assim as pesquisas estimuladas indicam que nada está decidido, né? Confira aí. A primeira pergunta feita aos eleitores teve resposta espontânea, ou seja, não foram colocados nomes de possíveis candidatos. Os entrevistados responderam sobre a seguinte questão: Se as eleições para prefeito de Pontal do Paraná fossem hoje, em quem o senhor votaria? 59,2% dos eleitores disseram que não sabem ou preferiram não responder. 17,8% disseram que votariam em Rudão Jimenez. 12,2% em Edgar Rossi. 3,9% afirmaram que não votariam em nenhum candidato. 2,3% votariam em Marcos Casquinha. 1% em Binho. 0,9% no vereador Ceni. 0,7% em Oséias Leal. 0,4% em Brian Rock. Paulão do Esporte e Alexandre têm 0,3% da intenção de votos. Zé do Pontal, João Carlos Ribeiro, Ivan e Marcos da Saúde têm 0,2% da intenção de votos. Agora veja como ficaram as pesquisas estimuladas onde são colocados os nomes dos possíveis candidatos. Em um primeiro cenário, colocados os nomes de cinco candidatos, o resultado foi o seguinte: Rudão Jimenez tem 32,7% da intenção de votos. Edgar Rossi, 27,3%. Marcos Casquinha, 9,8%. Binho, 7,6%. 7,2% dos eleitores não souberam ou não quiseram responder à pergunta. E 3,2% disseram que votariam em Brian Rock. Em um segundo cenário, colocados os nomes de Rudão Jimenez, Edgar Rossi e Marcos Casquinha, os eleitores responderam da seguinte forma: 36,3% dos eleitores disseram que votariam em Rudão Jimenez, 32,3% em Edgar Rossi, 13,2% em Marcos Casquinha. 12,4% dos eleitores disseram que não votariam em nenhum dos candidatos, e 5,9% não souberam ou preferiram não responder à pergunta. Agora veja como está a rejeição dos candidatos. A pesquisa perguntou aos eleitores se as eleições para prefeito de Pontal do Paraná fossem hoje, em quem o senhor não votaria de jeito nenhum? As respostas foram as seguintes: 22,8% disseram que não votariam em Rudão Jimenez. 17,2% não votariam em Marcos Casquinha. 11,2% jamais votariam em Edgar Rossi. 11,1% disseram que não rejeitam nenhum dos candidatos. 10,8% não souberam responder ou preferiram não responder a questão. 9,4% disseram que não votariam na tate do PT, 7,3% no vereador Ceni, 5,4% no Binho e 4,8% em Brian Rock. Muito bem, olha essa pesquisa também ouviu os eleitores sobre a avaliação dos governos municipal, estadual e federal, viu? A pergunta feita aos entrevistados foi a seguinte. De maneira geral, o senhor diria que aprova ou desaprova a administração do prefeito Rudão Jimenez? 55,2% disseram que aprovam o trabalho realizado pelo atual administrador. 41,2% disseram que desaprovam o trabalho do atual prefeito de Pontal do Paraná. E 3,6% disseram que não sabem ou não responderam à questão. Agora veja como os eleitores avaliaram a administração do governador Carlos Massa Ratinho Júnior. 74,2% dos eleitores aprovam o trabalho atual do governo do estado. 23,4% desaprovam o trabalho do governador e 2,4% disseram que não sabem ou preferiram não responder. O governo do presidente Lula também foi avaliado pelos eleitores de Pontal. Confira o que eles disseram. 52,1% disseram que aprovam o trabalho do presidente do Brasil. 44,3% disseram que não aprovam o governo Lula. E 3,6% disseram que não sabem ou não responderam à pergunta. É isso, então, olha, essa pesquisa ela foi realizada pelo IRG Pesquisa em Pontal do Paraná com uma amostra de 400 eleitores entre os dias 27 de junho e 1º de julho, agora, portanto. Ela está registrada no Conselho Regional de Estatística da, tre... da Terceira perdão, Região j... é, sob o número J3140. O grau de confiança é de 95% e a margem estimada de erro é de 5% para mais ou para menos. Então é isso, né, Tônia? A Gente, começa aí já pensar na corrida eleitoral dos yeah. municípios aqui da região. A gente trouxe esse primeiro cenário aqui de Pontal do Paraná. Na sequência, a gente vai falar também dos demais municípios aqui do nosso eleitoral. Te aguardamos. Valeu, Toninho. Tá bom, meu querido. Abraço.